Nossa, motorista, eu acho que se eu for de arapé eu chego mais rápido, hein? E aí, motor, beleza? Mais rápido, motor. Vou chegar atrasado. Caramba, esse ônibus não sai do lugar. Valeu, motor, é nóis. Ave Maria, esse ônibus ré aqui não anda não, é? Tá é com o pé travado.
Olá, motorista. Boop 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 boop.